Olá a todos, começando mais um Agora, o boletim diário com informações sobre o mundo em minutos aqui nas redes sociais da Rede TV. Um músico procurou uma delegacia para informar que foi atacado e agredido por um grupo de neonazistas na noite do último sábado em frente a um bar onde ele se apresentaria em Pinheiros, na zona oeste de São Paulo. A Polícia Civil está investigando a denúncia feita pelo cantor e guitarrista Dennis Sinner, de 38 anos, e agora tenta identificar os agressores que fugiram após o ataque. Segundo testemunhas, no local, outras pessoas também teriam apanhado. Elas afirmam que viram ao menos 10 homens encapuzados e usando aquele tipo soco inglês, sabe? Saindo de um carro que estava estacionado próximo ao bar. Dennis disse que após fazer a passagem de som, saiu e ficou ali do lado de fora com um amigo quando ambos foram atacados pela gangue. Ele teve a camisa rasgada e levou pontos na cabeça após ser chutado por 5 homens. Em nota, a Secretaria de Segurança Pública informou que o caso está sendo investigado e que, no momento da ocorrência, policiais militares que faziam patrulhamento pela região foram acionados e prestaram todo o apoio necessário. No início desta semana, a Polícia Federal resgatou 2 marinheiros que viviam em situação análoga à escravidão em um navio fundeado na Baía de Guanabara, no Rio de Janeiro. Os trabalhadores foram conduzidos por auditores fiscais do trabalho até a sede do Instituto, onde prestaram depoimentos. Agora, os homens estão alocados em hotéis, onde devem aguardar as demais providências. A polícia não informou a identidade do proprietário da embarcação, mas disse que a empresa responsável vai ser autuada pela fiscalização do trabalho, que vai remeter um relatório para a instauração de um inquérito policial. As funções que os homens realizavam no local também não foram divulgadas. Notícia internacional. A União Europeia pediu nesta terça-feira que a China libere imediatamente a jornalista Zhang Zhan, que está presa há mais de 1 ano por ter filmado o início do lockdown em Wuhan, em fevereiro de 2020. A cidade é considerada o marco zero da Covid-19. Desde junho de 2020, a jornalista está em uma greve de fome para denunciar a repressão das autoridades chinesas. No início deste mês, o irmão dela alertou que Zhang corre o risco de não conseguir viver por muito tempo. Em declaração através de uma rede social, a porta-voz da diplomacia europeia pediu que a China tome todas as medidas necessárias para que a jornalista receba o tratamento médico de emergência e que tenha acesso a familiares e advogados, o que tem sido negado desde o início da prisão. Até o momento, todos os pedidos feitos não tiveram nenhuma resposta do governo chinês. Vale lembrar que casos como esse não são uma exceção na China. Em julho de 2017, um militante pelos direitos humanos e prêmio Nobel da Paz, Liu Xiaobo, morreu na prisão após ter um pedido negado para receber tratamento contra o câncer em outro país. Na Rússia, médicos renomados, celebridades e políticos contrários às vacinas contra a Covid-19 foram convidados a visitarem hospitais que atendem pacientes com a doença para que eles possam ver com os próprios olhos os efeitos do vírus no país. Em uma carta aberta publicada por uma agência de notícias e assinada pelo médico-chefe do principal hospital de Moscou, os agentes sanitários pedem que as pessoas que ainda não acreditam na Covid-19 se conscientizem e esperam que, talvez depois da visita, eles mudem de opinião e passem a usar suas influências para o bem de todos. Há semanas, a Rússia vem registrando mais de 1.000 mortes por Covid-19 todos os dias e, apesar dos apelos do presidente Putin e da disponibilidade de diversas vacinas de fabricação nacional, até o momento, apenas 37,2% dos russos estão imunizados. Nós ficamos por aqui. Acompanhe o boletim Agora ao longo do dia com atualizações. Até mais.